casa da família Alves. A Dudinha aí, vai Dudinha, manda beijinho. A Dudinha, Julinho, papai aqui. Alves. Ela tá de beijo, sério. Pessoal, já vai entrando na live, vai deixando o like, gente. Compartilha aí, galerinha. Compartilha aí pra ajudar essa família aí, galerinha. Curte aí. Se todo mundo compartilhar a live, deixar o like, todo mundo vai ganhar bolo, um pedacinho de bolo. Vou mandar pra vocês. Patrocinado pelo Papai Alves. É. Quem faz é a Dedé ou a Jéssica do bolo. Cuida. Ele gosta de perturbar a Jéssica. Olha, fala aí. Dá um oi pra pessoa. Oi! Sejam bem-vindos e bem-vindas! Dá um oi pra ver. Tô compartilhando aqui. Aí dá um oi pra eu. Deixa eu ver. Tem que dar um oi pra moderar. Dá um oi. Deixa eu ver um vídeo. Alguém. Uma pessoa! Aqui, né? Deixa eu ver. Prontinho, galerinha, vamos entrando aqui na live. Vamos brincar, se divertir aqui. Né, Dudinha? Deixa bastante like. Quem não foi inscrito, se inscreve no canal. Ativa o sininho das notificações. Pronto. Pessoal, já vai entrando na live e vai deixando um like. Não é possível ter três pessoas e só um like, gente. Prontinho. Vamos começar a fazer as perguntas. Aqui. Aqui, ó. Vamos brincar. Gente, calma aí. Deixa eu pegar aqui. Olha aí. Vamos já fazer o que é. Vai, Duda, faz a pergunta. A Dudinha hoje vai fazer a pergunta. Vai, Duda, faz. O que é que cai em pé? A Dudinha tá perguntando. O que é que cai em pé? Cai em pé e corre deitado. Eita, gente, isso é difícil, viu? Eu sei o que é. Eu também sei. Não sei. Vamos fazer 5 segundos. Já. No já. Alguém. Pessoal, vou pesquisar aqui um bocado de adivinhas agora. Tem ninguém falando. Mas a resposta. E a resposta é a chuva. Gente, a resposta da pergunta da Dudinha é a chuva. Gente, tô pesquisando aqui um bocado de adivinha. Entra na live e diz de onde você é, pessoal. É Josimano Lima. Olá. Oi. Boa noite, seja bem-vinda. Pessoal, da minha que você está assistindo essa live. Vamos lá. O que é? Dá muitas voltas e não sai do lugar. Gente, não tem medo de errar. Não fala. Tudo é pronto. Vai. O que é? Dá muitas voltas e não sai do lugar. Essa é fácil. Essa eu já sei também. Essa eu já sei. Vamos aguardar aí, né? Alguém responder. Gente, o que é? Dá muitas voltas. E também pode ficar empendurado na parede.
Pode ver a hora. As dicas, as dicas. Pode ver a hora. Pronto, já deu a dica já. Pode ver a hora. É muito fácil. Dá muitas voltas e não sai do lugar. O que vocês acham que é, pessoal? Era dúvida. O que é o que é? Dar muitas voltas e não sai do lugar. E a resposta é... 5 segundos, vai. 5, 4, 3, 2, 1. A resposta é o relógio, gente. É isso aí, é o relógio. O que uma impressora disse para a outra? O que uma impressora disse para a outra? Eu sei. Essa impressora é minha ou sua? É. Não, essa folha é impressão minha? Não. Essa folha é tua não, ou é impressão? Impressão não. É minha ou é tua? Essa folha é tua ou é impressão minha? Minha. É isso mesmo. Então a resposta é essa. Deixa eu fazer umas perguntinhas. Esse aqui, ó. O que é o que é? Nunca volta, embora nunca tenha ido. Eu sei. O que é o que é? Nunca volta, embora nunca tenha ido. Qual é a resposta? Eu posso falar? Pode. É o futuro. Não. O passado! O passado! E eu! A Nayana acertou! Embora eu nunca tenha ido, então eu era o futuro, não? É o passado, ele foi embora, mas... O que é o que é? Anda com os pés na cabeça! Piolho! O Júlio! O Júlio! O que é o que é? Anda com o pé na cabeça. E tá certo quem respondeu que era o piolho. A Duda. A Duda acertou. É que a Duda sabe todas. A Duda sabe tudo. Vai, Duda, bota aí na live. O que é o que é? Quanto mais cresce, mais baixo fica. O amorzinho. O Júlio. O que é o que é? Quanto mais cresce, mais baixo fica. O que vocês acham que é, gente? Quanto mais cresce, mais baixo fica. Buraco. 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 Não é. Era. O que é o que é? Quanto mais cresce, mais baixo fica. Eu sei o que é. O neném, o papai Lima. O rabo do cavalo. Muito bem. É, não, é o papai Lima. Vai. O que é o que é? Mesmo atravessando o rio, não se molha. Essa todo mundo sabe. É a sombra. Acertou. Não. O que é o que é? Mesmo atravessando o rio, não se molha. É diferente. Mesmo atravessando o rio, não se molha. O que vocês acham que é, gente? O que é? Mesmo atravessando o rio, não se molha. Que é o que é. Mesmo atravessando o rio, não se molha. Eu sei o que é, gente. O que é que os carros usam pra passar, gente? Dicas. Não. Eu sei o que os carros usam pra passar. Não, é do palavra. Não é aquela outra coisa. E o que é a resposta? É o desses outros negócios que os carros usam pra passar no rio aqui. É, vamos revelar, é a... 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. A resposta é a ponte. É isso mesmo, a resposta é a ponte. Abaixa a lâmpada. 5, 4, o que é o que é? A no meio do coração. A, número A. Número A. A letra A. Muito bem, a letra A, Dudinha acertou. O que é o que é? O zero disse para o 8. 08. O que é o que é? O zero disse para o 8. Essa é difícil. Eu sei. Esse cinto é meu. Não, cinto não. É, passa a bola. Não, também não. Isso é difícil. O que é? Sai em cima de mim. O zero disse para o 8. A bola é mesmo? Não. O quase acertou. Esse cinto é seu, é meio... É o cinto, não?
cinto não. As bolas, essas bolas ali. Não, quase a Nayana acertou. Sério? Sei mais não. Nem eu. Minha nossa, tá difícil. Sério, gente, entrando na live, já vai deixando o like, pessoal. Eu vou revelar a resposta. 5 segundos. O que é o que é o zero disso para o 8? Que cinto maneiro! Eu sabia! Deu um branco, eu sabia isso daí! Poxa! Vai, o que é o que é? Todo mês tem, menos abril. O que é o que é? Todo mês a tem. A letra O. A letra O, parabéns! Muito janeiro, bem, fevereiro, bem. Março, abril. Maio, junho, o que é o que é? Fica no início da rua, no fim do mar e no meio da cara. O quê? O que é o que? A letra R. A letra R. É acertou. Isso aí, a letra R. Acertou, a Nayana acertou. Eu tô aqui nos bastidores só ouvindo. O que é o que é? O cavalo foi fazer no orelhão. Passar trote. Passar o trote. Acertou. Garantindo. Bora compartilhar, gente. Compartilhar pra mais gente. Compartilhar essa live pra todos os seus amigos. O que é o que é? O Tomás foi fazer no banco. Tirar extrato. Acertou! Fui Maria. O que é o que é? Tem 5 dedos, mas não tem unha. O que é o que é? Tem 5 dedos, mas não tem unha. Galinha, vaca, cachorro, boi, todo mundo. O que é? Tem 5 dedos, mas não tem unha. Tá difícil, essa daí. Vamos lá, tem 5 dedos, mas não tem mas unha. Mas com que letra? Com L. São 4 letras e termina com A. Mas o que é termina com A. Tem 5 dedos, mas não tem unha. Lapiseira, lápis. Não. Sapo. Limão. Sapo. É com L, tudo. Tem 5 dedos, mas não tem um. Gente, isso é difícil. Difícil. Se vocês sabem, coloquem aí nos comentários. Deixa eu ver. Vou revelar. 5 segundos. Vou revelar. 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. E a resposta é a luva. É, tem 5 dedos, gente, mas não tem unha. Fala agora. Olá, Luva, Bruno, Fabiana acertou. Acertou, parabéns, é isso aí, a resposta correta. Essa já foi. O que é gente, o que é? Gente, entra na live e compartilha com todo mundo. O que é o que é? Um tio que se parece com um velho. O Júlio. O que é o que é? Um tigre que se parece com um velho. O que é o que é? Um tigre que se parece com um velho. O tigre que se parece com um velho. Pessoal, se vocês sabem essa, coloca nos comentários. Essa é difícil. O que é o que é? Um tigre que se parece com um velho. Um tigre que se parece com um velho. Leôncio. Não. O tigre que se parece com o velho, eu não sei. Eu vou revelar, isso é difícil. 5 segundos. Tá difícil mesmo. 5, 4, 3, 2, 1. Quando é um tigre de bengala? Ah, essa foi uma pegadinha aí. Não vou adivinhar, foi uma pegadinha aí. Uma pegadinha, gente. Pessoal, 7 pessoas e 3 likes. Não. Compartilha, tá gente. Errado. Deixa o like, tá Vamos tudo errado. Compartilhando. Gente, compartilha e deixa o like. Não esquece. Bora lá. Mais uma perguntinha. O que é o que é? Tem mais de 10 cabeças e não sabe pensar. Pessoal, não tem medo de errar. Coloca aí qualquer resposta. Não, deixa eu falar uma agora. O que é o que é? Tem mais de 10 cabeças e não sabe pensar. 8 pessoas e 3 likes. Tem mais de 10 cabeças e não sabe pensar. Tem mais de 10 cabeças e não sabe pessoal, pensar. Pessoal, coloca aí o que vocês acham que é. O que é o que é? Tem mais de 10 cabeças, e mas não sabe pensar. O que vocês acham que é? Tentar adivinhar. Não. Livro não. Livro. Gente, não tem medo de errar. Coloca aí o que vocês acham que é. Eu já sei. Já sabe.
tem mais de 10 cabeças, mas não sabe pensar, galerinha. Vamos lá. Quem sabe vai respondendo, não, deixa nos comentários, vamos se interagir. 5 segundos, 3, 2, 1 e... 5, 4, 3, 2, 1, a cabeça do fósforo. É isso aí, é a cabeça do fósforo. Nossa, cabeça de fósforo. É isso mesmo, então, a próxima... O que é o que é? Enche uma casa, mas não enche uma mão. Enche uma casa, mas não enche uma mão. Eu sei, que piada tá certo. Fala. Enche uma casa, mas Mutão! Não... Acertou! Mutão. Enche a casa, mas não enche a mão. O que é o que é? Mutão. Nasce a socos e morre a facadas. Nossa! Nossa, essa daí eu também não. Essa daí também não. Por isso que eu peguei. Nasce a socos e morre a facadas. Eu não sei. Eu também não sei, é uma coisa, galera, que a gente come o café da tarde, às vezes. Pão. Acertou. Pão, é? É. Diferente, é. Diferente, bem diferente essa. O que é o que é? Tem pescoço e não tem cabeça. Tem braços e não tem mãos. Tem corpo e não tem pernas. Tem pescoço e não tem cabeça. Tem braços e não tem mãos. Tem corpo e não tem pernas. É ninguém. O que vocês acham que é, gente? É ninguém. Não, não sei. O que vocês acham que é, pessoal? Gente, não tem medo de errar. Coloca aqui embaixo. Eu não sei. Essa é difícil. Muito difícil. Ah, é difícil a pergunta, mas é fácil a resposta quando a gente vê. Vamos revelar. 5, 4, 3. 2, 1, a camisa! Isso aí, a resposta é a camisa. A camisa. O que é o que é? Quanto maior, menos se vê. Quanto maior, menos se vê. A sombra. Não. Não é assim. Quanto maior, menos se vê, gente. É igual aquela, não? Gente, não tem medo de errar. Pode chutar, coloca qualquer coisa aí embaixo. Quanto maior, menos se vê. Quanto maior, menos se vê. Eu não lembro. Eu não lembro dessa. É difícil, pessoal. Não lembro. Quanto maior, menos se vê. Alguém. Gente, 9 pessoas e ainda 3 likes. Gente, entra na live e deixa Vamos o like. Vamos deixar bastante like, galerinha. Agora tá 7 pessoas. Vamos lá. Eu vou revelar. Em 5, 4, 3, 2, 1. A escuridão, gente. Então, essa foi a resposta. A escuridão. O que é o que é? Faz virar a cabeça de um homem. Que? O que é o que? Faz virar a cabeça de um homem. Oxi. Eu não sei. O que acha que é? Não sei. O que é o que é? Faz virar a cabeça de um homem. Vou te dizer. Calma. Dizendo. O pescoço. O que é o que é? Faz virar agora a cabeça, eu já sei, de um homem. Devia. O pescoço. Jéssica, devia. A resposta é o pescoço. Olha, eu devia ser assim. O que é que faz virar a cabeça de uma pessoa? É, porque é pegadinha. O que é o que é? O bicho que anda com as patas. Piolho. Não. Cachorro. Gato. Tem não. Qualquer bicho. É uma pegadinha também. Deixa eu ver. Essa é uma pegadinha, gente. Pergunta de novo. O que é o que é? Bicho que anda com as patas. Bicho que anda com as patas. Galo. Ganso. Não sei. O bicho é o que anda com as patas. Não sei. Eu não sei. O que vocês acham que é, gente? Já dei várias respostas. Já sei. Não foi. Tá dando.
Vamos revelar, essa tá difícil. Vai. 3, 2, 1 e 5, 4, 3, 2, 1. O pato, gente. Eu falei o pato. Não. Falei eu, o galo, falei, eu falei. Eu falei. Eu falei. Eu falei. Eu falei. Eu falei. Passou de percebido. O que é o que é? Não, essa aqui todo mundo sabe. O que é o que é? Mantém sempre o mesmo tamanho, não importa o peso. Eu sei! A balança! A balança! A balança, essa sim. O que é o que é? Subindo o sol vai, se escurtando. Descendo o sol vai. Leia aqui, eu não consigo. Deixa ver. O que é o que é? Subindo o sol vai, se encurtando. Descendo o sol vai, se alongando. Eu sei, o pôr do sol. Não. Não. Subindo o sol, vai se encurtando. Descendo o sol vai, se alongando. Pegadinha. Subindo o sol vai, se encurtando. Descendo o sol vai, se alongando. Ó, sombra. Acertou. Muito bem. Glaucio e Luquinha, acertou. Acertou. Muito Vou bem. Vou fazer uma pergunta agora. Calma aí. O que é o que é? Tem coroa, mas não é rei. Abacaxi. Tem abacaxi, mas não é peixe. Acertou. Abacaxi, essa é a mais. O que é? Uma casinha sem porta e sem janela. Uma casinha sem porta e sem janela. Janela. Não, é uma casa. Não. Uma casinha sem porta e sem janela. O que é o ovo? Acertou. Olha aí. Muito bem. Parabéns. O que é o que é? De dia tem quatro pés e de noite tem seis. Eu sei. Deixa o povo responder, se ele sabe. Eu sei. Que é o que é? De dia tem quatro pés e de noite tem seis. Lauço e Luquinha Cama acertou. Acertou. Aê. Parabéns. No já. O que é o que é? Anda deitado e dorme em pé. Eu sei. O que é? Os pés. Acertou. Fósforo disse a uma vela de aniversário. Acende? Não. Não sei. O que é o que é? Um fósforo. Agora eu perdi aqui, gente. Não deu. Cancela essa. O que é o que é? O lugar que todos podem se sentar, menos ver. Lugar que todos podem se sentar, menos ver. O que vocês acham que é? Cadeira? Não. Sofá? Não. Cama? Não. O lugar que todos podem se sentar, menos ver. Chão. Bunda no pato. Não. Não. Ah, não é a resposta. Todos podem se sentar. Calçada? Não. Não. Gente, não menos sei. Menos ver. Nossa, essa tá difícil, viu? Posso se sentar, menos ver. O que é o que é? Esqueci. Um lugar que todos podem se sentar, menos ver. Vamos revelar 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. O seu colo é a resposta, gente. O seu quê? O seu colo. O seu colo, gente, é a resposta. O que é o que é? Pesa mais no mundo. Gosto de Luquinha. O que é o que é? Pesa mais no mundo. Pesa mais no mundo. O que é o que é, gente? Pesa mais no mundo. O corpo? Não. O que é o que é? Pesa mais no mundo, gente. Eu não sei. O que é o que é? Pesa mais no mundo. Não vou te dizer. A balança, o Arcelino e o Luquinha. Acertou! Muito bem! O Arcelino e o Luquinha tá acertando tudo. O que é o que é? É do tamanho de uma bolota, mas enche a casa até a porta. Não. O que é o que é? É do tamanho de uma bolota, mas enche a casa até a porta. Vamos ver quem vai conseguir acertar. O que é o que é? É do tamanho de uma bolota, mas enche a casa até a porta. Porta! Maçaneta, hein? Não, não é. É, é a... Gente, vamos lá pensando.
O que é do tamanho de uma bolota, mas enche a casa até a porta. Essa é bem difícil. Gente, o que vocês acham que é? Nós vamos revelar já em cima. Vamos já revelar. Galinha, oxi. Vamos ver. Não é galinha. É a... O que é do tamanho de uma bolota, mas enche a casa até a porta. Vamos lá. Luz. É a luz. Muito bem. A resposta é a luz. Não, eu vou fazer outra. Alguém respondeu ali? Não sei, o Wallace e o Luquim. É a luz. Eu também não sabia. O que é? Nós matamos quando está nos matando. Essa é o seis. Nos matando quando está nos matando. A fome. A fome! O que é? Tem coroa, mas não é rei. Tem raiz, mas não é planta. Eu sei. Abacaxi. Não. Tem coroa, mas não é rei. Tem raiz, mas não é planta. O que vocês acham que é, gente? O que é? Não pode ser. Tem que acertar, é fácil. Não sei. Mas não é planta. Pegou o não dente. Sei. Acertou. Acertei. O dente. O que é a maior injustiça do Natal? Alguém disse que eu acho que é a balança. Quem foi que disse, hein? Não é a balança. O que é a maior injustiça do Natal? Não tem presente. Papai, não tem papel, Noel. O peru? O que mais? Não, só sei o peru. Peru na mesa? Não. Peru assado? Não. Peru morto? Não, já não quase. Peru? Peru vivo. Peru. Peru vivo. Peru com papassa. Peru não comemora. Peru, não sei. O peru morre e a missa é do galo. Papai Noel, Alice e Luquinha. Não, é o peru... Morre e a missa é do galo. O que é? São três irmãos. O mais velho já se foi. O do meio está conosco. E o caçula não nasceu. O que vocês acham que é? Eu sei. É o passado, presente e o futuro. É. É isso aí. A resposta é o passado, presente e o futuro. O que é? O cirurgião e o matemático têm em comum. Eu sei. Não, peraí. Será que eu sei? Eu sei. O que é? Fazer cirurgia? Não sei. Faz cálculo, como é o nome? Não. É outro nome, eu esqueci. O Wallace e Luquinha. Fala, Duda, se tu sabe o que é. Eles falam. A Duda não sabe. Não sei. Que negócio. Ó, o que é? O cirurgião e o matemático têm em comum. O Wallace e Luquinha pediu pra tu falar. É o que, Duda? Quase. Eles resolvem problemas? Não. Eles resolvem problemas na medicina, sei. Gente, o que vocês acham que é? Gente, eu sei essa, mas eu não tô lembrando. Eu sei essa. A gente já saiu aqui. Olha quem respondeu. Deixa eu ver. Difícil. Difícil. Vamos mesmo. Falar em 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Ambos vivem fazendo operações, gente. Bruno Fabiano disse lâmpada. É isso mesmo, ambos vivem fazendo operações. O que é? O tijolo falou para o outro. O tijolo falou esse para o outro. Esse cimento é meu ou é seu? Não. Não sei. Não sei. Fica em cima de mim. Oxi! O tijolo falou para o outro. Ai, meu Deus. Não sei. O que é? Vou te dar uma tijolada. Não. Não? O tijolo falou para o outro, gente. O que vocês acham que é? Bota aqui nos comentários. O que o tijolo falou para o outro? Não sei. Essa realmente eu não sei, galerinha. Não sei, Jéssica, revela. Vamos fazer 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Há um cimento entre nós. Há um cimento entre nós. Essa é a resposta, galera. O que é? Pode ser aberto, mas nunca fechado. Pode ser aberto, mas nunca fechado. Pode ser aberto, mas nunca fechado. O que você acha que é? Não.
Eita, eu não sei essa, viu? Pode ser aberto, mas nunca fechado. A boca? Não. Não sei. Eu abro e fecho. O que é o que é, gente? Pode ser aberto, mas nunca fechado. Que a rua? Acha? Vizinhas fofoqueiras. Não. Sim, vamos responder porque... Vamos para 10 segundos. Não. Pra ver se o pessoal demora mais a pensar, né? 3, 2, 1 e... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O ovo, gente, pode ser aberto, mas nunca fechado. Então a resposta é o ovo. Vou fazer outra pergunta pra vocês. O que é o que é? O porco espinho falou para o cacto. Não se cura. Não. Não sei. Esse cacto é seu, mãe? Não. Que não é o que sei. É? O porco espinho falou para o cacto. O que vocês acham que é, gente? Essa eu não sei, galera. Bem... Quem sabe, vai colocando nos comentários. Já, nós vamos fazer uns 10 segundos. Eu o não que sei. É o que é? O porco espinho falou para o cacto, gente. Vamos lá. O que é o que é? O porco espinho falou para o cacto. Revela. Fazer 10 segundos, para ver se o pessoal pensa mais rápido, né? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. É você, mamãe? É você, mamãe? A essa resposta. É a resposta. Deixa eu fazer umas perguntinhas agora. O que é o que é? O paraquedas disse para o paraquedista... O que o paraquedas disse para o paraquedista? Quem sabe vai botando aí nos comentários. O que é o que é o paraquedas disse para o paraquedista? Quem sabe, quem sabe? É o Alice Luquia, não sei. Essa é bem difícil. O que o paraquedas disse para o paraquedista? E aí, Alas, como é que tá, meu amigão? Show! Compartilha essa live aí com essas duas moças aí, ó. Dedé do Bolo e Deise. É isso aí. Família Lima, cuida! O que é o que é? O paraquedas... Já perdi. O paraquedista diz para o para... O paraquedas diz para o paraquedista. Vamos revelar. Vamos revelar. Dedé do Bolo, kaká. Alas! É Dedé do Bolo, viu? Porque ela faz muito bolo. Ela faz muito bolo. Ela faz Dedé do Bolo. Bolo delicioso. É isso mesmo. Botou o apelido dela de Dedé do Bolo, porque ela faz uns bolos deliciosos, gente. Ela vende muito bolo. Dedé do Bolo. Mentira, não é Dedé do Bolo. A gente come o bolo. É. O que é o que é? O paraquedas disse para o paraquedista... Tô contigo e não abro! Tô contigo e não abro! Essa é a resposta! Tô contigo e não abro! A Wallace Luquinha falou: Duda do Açaí, Dedé do Bolo. É! É isso Duda aí! Duda do Açaí é! A Duda é nós mesmo, Açaí! O que é o que é? Tem... O que é o que olha, é? Olha, Wallace, que ela trouxe pra mim, olha! Olha como ela acha que ela não é Dedé do Bolo, olha! Dedé do Bolo! É verdade, é verdade. Viu isso? Ela trouxe, viu? Ela gosta muito de brincar com o Júlio. O que é o que é? Tem uma mãe sem dentes e um pai cantor. É a Dedé do Bolo. Tem uma mãe sem dentes e um pai cantor. Tem uma mãe sem dentes e um pai cantor. Exatamente. Veio aí. Banguela, o Wallace. Yes, não. Tem uma mãe sem dentes e um pai cantor. Não essa é. É difícil, gente. Essa é difícil. Muito difícil. Tem um pai sem dente, o que mais? E um pai cantor. Tem um pai... Oh, tem uma mãe sem dentes e um pai cantor. O que é o que é? Tem uma mãe sem dentes e o pai cantor. A filha do meu amigo, a mãe dele e sem dente, o pai dela é cantor. Não. Isso é, gente. Gente, eu vou revelar. Todas as perguntas que nós estamos fazendo estão relacionadas a ele. Interessante. É o ovo a resposta.
resposta. Meu Deus! O ovo. O que eu quero ter uma mãe ascendente, o pai cantou. É o ovo. Essa é difícil. O que é o que é? Compram para comer, mas nunca comem. O que é o que é? Compram para comer, mas nunca comem. Não. Compram para comer. Não, não é o ovo. Dessa vez não é o ovo. Compram para comer, mas nunca comem. Gente, isso é difícil. É difícil, viu? É bem difícil. Compram para comer, mas nunca comem. É talher. Não, não é talher. Não, não é talher. Não. Não. Copo, prato. Não. O prato! Acertei, muito gente. Bem, a gente compra para comer, mas nunca come. É o prato, gente, a resposta. O que é? Quanto maior é, menos se vê. Quanto maior é, menos se vê. Menos se vê. O que é o que é? Quanto maior é, menos se vê. Deixa eu pensar aqui, gente. Quanto maior é? Acho que é o buraco. Não, não é o buraco. Não é o buraco, gente. O que é o que é? Quanto maior é, menos se vê. É difícil. É aquele do escuro. Quanto maior é, menos se vê. Não, não é. A sombra. Acertei. Muito bem, a resposta é a sombra. Quanto maior é, menos se vê. Resposta, a sombra. O que é o que é? Não tem vida, mas pode morrer. O que é o que é? Não tem vida, mas pode morrer. O que é a resposta? Tem vida, mas pode morrer. A pessoa? Não. Mas tem vida. Não tem vida, mas pode morrer. Vegetal? Não. Isso, gente, vou dar uma dica. É difícil, gente. Tem no carro. No relógio. Não. Ponteiro? Não. Não tem vida, mas pode morrer. Gasolina? Não. A gente, isso é difícil. É fácil. Não tem vida, mas pode mas morrer. Com letra. Tem no carro, tem no relógio. Não tem vida, mas pode morrer. Isso é difícil, gente. É mesa. Pra... Não. Mesa. Não. Não é mesa. Eu vou revelar. Essa tá bem difícil. 5 né? segundos. 5, 4, 3, 2, 1. É a bateria, galerinha. É a bateria. É mesmo. Não gente. Tem vida, mas pode morrer. Essa foi bem legal. O que é o que é? Quando parte uma, parte as duas. Quando chega uma, chega as duas. O que é o que é? Quando parte uma, parte as duas. Quando chega uma, chega as duas. Eu sei não. Pegadinha. Deixa eu ver. O que é o que é? Quando parte uma, partem as duas. Gente, quando chega uma, chegam as duas. Quando chega uma, chega as duas. Gente, o que vocês acham que é? O que vocês acham que é? Tô contigo e não abro, Bruno e Fabiana. Não, não, não é a resposta. Quando parto uma, partem as duas. Quando chega uma, chega as duas. Essa é difícil, gente. Essa é uma pegadinha, muito difícil. E eu vou revelar logo, porque tá difícil. Então vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. As pernas. Essa é a resposta. A resposta. Esse aqui, ó. O que é o que é? Todo nariz tem na ponta. O que é o que é? Todo nariz tem na ponta. Quem adivinha essa? O que é o que é? Todo nariz tem na ponta. Nariz, gente, qual a última letra? O que é o que é? Todo nariz tem na ponta. Quem se habilita a responder? O que é o que é, gente? Todo nariz tem na ponta. E essa é muito fácil. O que é o que é? Todo nariz tem na ponta. A letra. Vamos responder? 5, 4, 3, 2, 1. A letra Z. A resposta, todo nariz tem na ponta.
está sempre desligado. Tangente, isso é difícil. Não, isso é muito difícil. Vamos fazer uma outra pergunta, né? É uma palavra bem grandona. O que é o que é pequeno em Lisboa e grande no Brasil? O que é o que é pequeno em Lisboa e grande no Brasil? É uma pegadinha também. Pequeno em Lisboa e grande no Brasil. Quem responde? Pequeno em Lisboa. Pequeno em Lisboa e grande no Brasil. É uma pegadinha também. O que é o que é? Pequeno? Em Lisboa e grande no Brasil. Ai, gente, eu já sei. É difícil, mas vamos revelar. 5, 4, 3, 2, 1. A letra B! Isso mesmo, é a letra B. O que é o que é? Quanto mais branco, mais sujo fica. O mocinha. O que é o que é? Quanto mais branco, mais sujo fica. Quanto mais branco, mais sujo fica. Quem sabe essa? Quanto mais branco... A gente já fez essa pergunta aqui no canal. A gente já fez. Vai, já. Quanto mais branco, mais sujo fica. Quanto mais branco, mais sujo fica. Gente, essa é a última pergunta. Quanto mais branco, mais sujo fica. E a resposta é um quadro de giz. Então, pessoal, essa foi a nossa live da noite. Espero que vocês tenham gostado. Se tiver gostado, deixe seu like. Se inscreva no canal. Ative o sininho das notificações e não deixe de compartilhar, galerinha. E até a próxima live. Tchau, pessoal. Tchau.